Aqui hoje comigo não é a minha banda. A minha banda não pôde vir porque um está doente, o outro foi de férias e este concerto acabou por ser confirmado já depois de ele ter marcado as férias e para não fazer desmarcar a viagem, que seria um disparate. Mas como bons profissionais que são e bons colegas, todos eles estão aqui a substituir a minha banda. Fizemos um ensaio. Cantar-vos a minha canção favorita, a minha favorita dos meus originais. Chama-se Gostar de Ti. O quarto